When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. Oh, and the saved of earth shall gather over on the other shore. When the roll is called, yonder I'll be there. Oh, when the roll is called, yonder. When the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share. Oh, when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called, yonder I'll be there. Oh, when the roll is called, yonder. When the roll is called, yonder. When the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder I'll be there. Let's raise your hands and say, by thy grace, Lord. By thy grace, Lord. And as she looked in his little face with his little sinking cheeks and his little eyes turning yellow, his long hair hanging down from failing to be cut, his little ragged nightshirt. Enquanto ela olhava para seu rosto com as suas bochechinhas fundas e seus olhinhos ficando amarelos, com o cabelo crescido por falta de cortar, sua camiseta de dormir esfarrapada, The big tears from her eyes spat up on his little face as she patted him on the cheek and said, "Darling, try to go to sleep and understand." as grandes lágrimas de seus olhos respingaram no rostinho dele, enquanto dava palmadinhas em seu rosto e dizia, querido, tente dormir e entender. There had been 3 years. There had been no rain on the earth. She knelt down on the floor. I can see her as she cried out to God. She said, "Oh, Lord God, Jehovah, Thou art the God of our fathers who has fed Thy children and cared for them through the years." Há 3 anos não havia chuva na terra. Ela se ajoelhou no chão, posso vê-la, enquanto clamava a Deus. Dizia, ó Senhor Deus Jeová, Tu és o Deus de nossos pais, que alimentaste teus filhos e cuidaste deles ao longo dos anos. And I've tried to live true and upright to Thee. And now I am here seeing my little boy crying for something to eat and nothing to give him. E tenho procurado viver de modo fiel e justo a Ti. E agora estou aqui vendo meu filhinho pedindo algo para comer e sem nada para lhe dar. For many weeks now we've been lancing ourselves up to a place of one meal every 3 or 4 days. Por muitas semanas agora, nos limitamos a uma refeição a cada 3 ou 4 dias. And now it's all gone but one little handful of meal and just a spoonful of oil. And I'm trying to hold it off until daylight, that we'll not have to die while it is in the night. E agora tudo acabou, exceto por um punhadinho de farinha e uma colher de azeite. E estou tentando conservá-los até o amanhecer para não termos de morrer durante a noite. What have I done, O God? Your handmaid has lived true. My husband was lost in battle, the battle for the Lord.
And I've been a widow for several years now, and I've tried to live right and keep your commandments. Que fiz eu, ó Deus? Eu, tua serva, tenho vivido fiel. Meu marido morreu em batalha, a batalha pelo Senhor. E agora sou viúva há vários anos e tenho procurado viver certo e guardar teus mandamentos. And if it's my time to go, I don't mind, but my little boy, it just tears my heart to pieces to hear him beg for something to eat with nothing to give him. E se for minha hora de partir, não me importo, mas meu filhinho, dói meu coração ouvi-lo implorar por algo para comer, sem ter nada para lhe dar. When she'd got finished praying, she raised up. He'd gone back to sleep again for a few moments, and she had her arms up, and the ragged nightgown that she was wearing was just about gone. Quando terminou de orar, ela se levantou. Ele voltou a dormir um pouco, e ela levantou os braços, e a camisola esfarrapada que estava usando estava quase inutilizada. She goes to the window and looks out, and it's just about to break day. Oh, it was so hot. Ela foi até a janela, olhou para fora, e o dia estava prestes a raiar. Oh, estava tão quente. The hot winds of judgment was blowing upon a nation that had forgotten God. That was during the reign of Ahab, Israel's most cruel and wicked king. Os ventos quentes do juízo estavam soprando sobre uma nação que se esqueceu de Deus. Foi durante o reinado de Acabe, o rei mais cruel e ímpio de Israel. And he married a sinner, Jezebel, which was an idolater. And a mixed wedding like that never is successful. It just can't be. Either the woman will come the man's way or the man will go the woman's way. E ele se casou com uma pecadora, Jezabel, que era idólatra. E um casamento misto assim nunca é bem sucedido. Não pode ser. Ou a mulher irá pelo caminho do homem, ou o homem irá pelo caminho da mulher. And she was a very attractive little woman, and Ahab, just kind of a lukewarm believer, had given to her ideas and said, oh, well, religion is nothing for me, I'm a king. E ela era uma mulherzinha muito atraente, e Acabe, um crente morno, que cedeu às suas ideias e disse, ora, religião não é nada para mim, sou rei. And long had they tore down the altars of God and put up the altars of Balaam, or Baal rather. And the cry had been so much against the true religion till the ministers under the great strain had given away. E fazia tempo que tinham derrubado os altares de Deus e edificado os altares a Baalim, ou melhor, Baal. E o clamor tinha sido tanto contra a verdadeira religião que os ministros cederam sob a grande pressão. Some time ago I made a remark about ministers or something other in this day, and a group met me and said, Brother Branham, our congregations just pulls on to us. That's what causes it. The congregation will walk out if the minister don't please them. Tempos atrás fiz um comentário sobre os ministros ou algo assim. Hoje em dia, e um grupo se encontrou comigo e disse, Irmão Branham, nossas congregações nos pressionam. É o que causa isso. A congregação vai embora se o ministro não os agradar. And so long had the ministers fell under the impact of the king because sin was permitted, there was no limits. E há tanto tempo os ministros haviam caído sob o impacto do rei, pois o pecado era permitido, não havia limites. It's a very good picture of today. Because the nation had endorsed these things, the people wanted to be popular. They thought as long as the nation said so, it was all right. É um quadro muito bom de hoje,
porque a nação havia endossado essas coisas. As pessoas queriam ser populares. Achavam que, contanto que a nação aprovasse, estava tudo bem. That's the way they say today. As long as the nation says it's all right to sell beer, then it's all right to drink it. If the nation permits our women to half dress on the street and the law won't run them in, well, it's all right to do it. É o que dizem hoje. Contanto que a nação diga que pode vender cerveja, então pode bebê-la. Se a nação permite que nossas mulheres fiquem semivestidas na rua e a lei não as prende, ora, podem fazê-lo. That might be all right to the nation, but in God's great books, you're responsible and will have to answer before God. But they'd fallen, had to give away under the load. Pode não ter problema para a nação, mas nos grandes livros de Deus você é responsável e terá de responder perante Deus. Mas eles caíram, tiveram de ceder sob a carga. And the nation was prospering. And they thought that prosperity was a sign that God was with them. That's not altogether the truth. E a nação prosperava e achavam que prosperidade era sinal de que Deus estava com eles. Essa não é bem a verdade. God comes to you, use an old proverb, God dishonoring proverb, that says that God helps those who help themselves. That's dishonorable to God. God helps those who cannot help themselves. Deus vem a você. Há um velho provérbio, um provérbio que desonra a Deus, que diz que Deus ajuda a quem se ajuda. Isso é desonroso para com Deus. Deus ajuda a quem não pode se ajudar. He is a God of those who needs mercy, and He is a merciful God. Ele é o Deus dos que precisam de misericórdia. E é um Deus misericordioso. And that proverb that says that He helps those who help themselves, if you can help yourself, you don't need His help. But He helps those who cannot help themselves. E esse provérbio que diz que Ele ajuda a quem se ajuda. Se você pode se ajudar, não precisa da ajuda dele. Mas Ele ajuda aos que não podem se ajudar. But the nation had thought as long as they were eating good and were well clothed that everything would be all right. Mas a nação achava que enquanto estivessem comendo bem e estivessem bem vestidos, tudo ficaria bem. But there was one who still was old-fashioned, that believed that there was a God that was old-fashioned. Believed that there was a God that kept His word. Mas havia um que ainda era antiquado, que cria que havia um Deus que era antiquado, cria que havia um Deus que cumpria a sua palavra. Believed that the God of Abraham, Isaac, and Jacob was holy and required complete surrender to His holiness. But Jezebel and her modernistic crew hated Him. He was their pastor, but they didn't believe it. So he had to hide for his life. Cria que o Deus de Abraão, Isaque e Jacó era santo e exigia completa rendição à sua santidade. Mas Jezabel e sua equipe modernista o odiavam. Ele era o pastor deles, mas não criam nisso. Assim ele teve de se esconder por sua vida. God had sent him up on the mountain and said, give him a message and said, go down and tell that old wicked king, thus saith the Lord, it's not going to rain or even the dew will fall until you call for it. E Deus o enviou ao monte e disse, deu-lhe uma mensagem e disse, desce e dize àquele velho rei ímpio, assim diz o Senhor, não vai chover ou nem orvalho cairá até que tu chames por ele. Give it into Elisha's mouth to call for the rain when it was time for it. But he had the keys of heaven. He could close it or open it. Concedeu à boca de Eliseu chamar pela chuva, quando fosse a hora dela,
mas ele tinha as chaves do céu, podia fechá-lo ou abri-lo. And he said, I want you to go up out of the wilderness, into the wilderness, out of this chaos. Get out from among them, you preach to them, and they won't listen to you, and they're continually getting worse. E ele disse, quero que subas do deserto ou melhor, para o deserto, para fora deste caos. Sai do meio deles. Tu pregaste para eles e se recusam a ouvir-te e estão piorando sem parar. Go on up into the wilderness, and there sit down by the brook Cherith, and I already commanded the ravens to take care of you. Sobe para o deserto e senta-te lá junto ao ribeiro de Querite, e já ordenei aos corvos que cuidem de ti. Oh. If the people want, God's got crows that can do it. John said, God's able of these stones to rise children unto Abraham. Jesus said, if they hold their peace, the rocks will immediately cry out. Oh, se as pessoas se recusam, Deus tem corvos que podem fazê-lo. João disse, destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. Jesus disse, se estes se calarem, as próprias pedras clamarão. God can do what He wants to. He said, I've commanded the ravens, and they're going to feed you. And they brought Him flesh and bread. Deus pode fazer o que quiser. Ele disse, eu tenho ordenado aos corvos, e eles o sustentarão. E eles lhe traziam carne e pão. Someone said one time, where did they get it, Brother Branham? I said, I don't know. The only thing I know, they brought it. Certa vez alguém disse, onde os conseguiam, irmão Branham? Eu disse, não sei. Só sei que os traziam. They got it from the same place that Jesus did when He took 5 biscuits and 2 fish and fed 5,000. It come from the same creative hand of God Almighty. Eles os conseguiam no mesmo lugar em que Jesus conseguiu quando pegou 5 peixes ou 5 pães e 2 peixes e alimentou 5.000. Veio da mesma mão criativa do Deus Todo-Poderoso. They brought Him fish and bread, the crows. Sat down and handed over to Elisha, and he ate it. And stooped down and drank from the fountain. God was resting His prophet. Oh, I'm so glad that God has a way of escape. Traziam-lhe peixe e pão, os corvos pousavam e os entregavam a Eliseu, e ele os comia, e se abaixava e bebia da fonte. Deus estava descansando seu profeta. Oh, estou tão feliz por Deus ter uma via de escape. And when they thought he was crazy, that old prophet, an old killjoy, always trying to take the joy out of their little happy parties they were having, telling them it was sin. E quando achavam que ele estava louco, aquele velho profeta, um velho desmancha-prazeres, sempre tentando tirar a alegria das festinhas alegres que estavam tendo, dizendo-lhes que era pecado. And God, him following God's commission, went up into the mountains and sat down on the high place, the driest place in the country, but God kept the brook running. And they were down there gnawing their tongue for water. E Deus, seguindo a comissão de Deus, ele subiu as montanhas e se sentou no alto, o lugar mais seco do país. Mas Deus manteve o ribeiro fluindo. E eles estavam lá embaixo, com a língua seca por água. You know, God has a way of answering prayers. This little woman had lived true. She had not remarried again. She was staying single to meet her husband in glory. She was an honorable woman. Sabe, Deus tem um jeito de responder oração. Esta pequena mulher tinha vivido fiel. Ela não se casou de novo, ficou sem casar para se encontrar com seu marido na glória. Era uma mulher honrada. And for weeks the barrel had been going down, down, and her continually praying. And still looked like there was
no hope in sight nowhere. E por semanas a panela se esvaziava cada vez mais e ela continuava orando. E ainda assim não parecia haver esperança à vista em parte alguma. You know, there we can get a lesson from that. That if you have prayed and met all the requirements that God requires you to meet, and still He's silent. He doesn't say anything, and yet you've met the requirements. Now, what happens then? Sabe, poderíamos tirar uma lição disso. Que se você orou e preencheu todos os requisitos que Deus exige, e ainda assim Ele está em silêncio, Ele não diz nada. Entretanto, você preencheu os requisitos agora, o que acontece então? If you know that you have met His requirements, and you've done all that you know to do, then faith doesn't waver, it just sits still and thinks positive. Faith takes its everlasting grip around the rock of ages and doesn't move. Se você sabe que preencheu seus requisitos e fez tudo o que sabe fazer, então a fé não vacila, só fica quieta e pensa positivo. A fé fica para sempre agarrada à rocha das eras e não larga. That great fellow called faith. I've often said faith's got hair on the chest. When he speaks, everything else shuts up. When faith says, shut up, then everything stops, because he's the boss. Essa grande companheira chamada fé. Muitas vezes eu já disse que a fé tem pelos no tórax. Quando fala, tudo o mais se cala. Quando a fé diz, cale-se, então tudo para, porque ela manda. And she had met every requirement. She'd lived clean, she'd lived decent, she'd lived honorable. And she'd met all of God's requirements. But looked like He was silent. E ela preencheu todo o requisito. Vivia de modo limpo, decente e honrado e tinha preenchido todos os requisitos de Deus. Mas parecia que Ele estava em silêncio. God does that sometimes to test you, to see what kind of a reaction you'll have. Don't forget it. Deus às vezes faz isso para testá-lo, para ver que tipo de reação terá. Não se esqueça. You pass over the platform. You're prayed for and hands laid on you and it seems like nothing happens. That doesn't stop faith one bit. You have met God's requirements. Now, if you have met them, se você passar pela plataforma, receber oração, e mãos forem impostas em você, e parecer que nada acontece, isso não detém nem um pouco a fé. Você preencheu os requisitos de Deus. Agora, se preencheu. Now, if you're holding back on God, you know your heart condemns you. And we know if our heart condemns us not, then we have. Agora, se está escondendo algo de Deus, sabe que o coração o condena. E sabemos que se o nosso coração não nos condena, então temos. Now, but if our heart condemns us, there's no need of coming across the platform. There's no need of asking God for anything, because you don't have faith to receive it. Agora, mas se o nosso coração nos condena, não adianta passar pela plataforma. Não adianta pedir nada a Deus, pois você não tem fé para receber. But when you have met every requirement that God requires, then faith steps out there and said, God is God. I've met the requirements. Mas quando preencheu todo o requisito que Deus requer, então a fé sai lá e diz, Deus é Deus. Eu preenchi os requisitos. The scripture says, they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as an eagle. They shall run and not be weary, walk and not faint. A Escritura diz, os que esperam no Senhor renovarão as forças, subirão com asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. As the song says, teach me, Lord. Oh, teach me, Lord, how to wait. Como diz o hino,
Ensina-me, Senhor. Oh, ensina-me, Senhor, a esperar. Get my soul washed in the blood of Calvary. Meet every requirement. Burn all the bridges around and say, now, Lord, nothing in my arms I bring. Simply to thy cross I cling. You promised it, Lord. Lavar minha alma no sangue do Calvário, preencher todo o requisito, queimar todas as ligações em torno e dizer: agora, Senhor, nada trago em meus braços, só a tua cruz me apego. Tu prometeste, Senhor. That's the kind of condition, the reason people think that I'm an isolationist. But in the room or over on the side of the desert, that's the condition you've got to get into before you walk into this pulpit here. Esse é o tipo de condição. Por isso as pessoas acham que sou isolacionista. Mas na sala ou na parte remota do deserto, essa é a condição a que você precisa chegar antes de vir até este púlpito aqui. Because Satan's always dropping in little imps to try to upset something, and you must be right holding on to the cross, not trusting your own ability, your own thoughts, just leaning on the everlasting arm. Porque Satanás está sempre pondo coisinhas malignas para tentar atrapalhar algo. E você deve estar segurando-se na cruz, não confiando em sua própria habilidade, seus próprios pensamentos, apenas apoiando-se no braço eterno. Claiming no intelligence, claiming no mind of your own, you're just opening yourself and let the Holy Spirit speak. That's the condition God wants His church in. Getting that condition. Não afirmando ter inteligência, não afirmando ter mente própria. Você está apenas se abrindo e deixando o Espírito Santo falar. Essa é a condição em que Deus quer sua igreja. Ponha-se nessa condição. God tries you. Every son that cometh to God must first be tried, chastened, to see if he can stand chastisement. Deus o prova. Todo filho que vem a Deus deve primeiro ser provado, disciplinado, para ver se consegue suportar a disciplina. If we walk up and say, I believe that Jesus Christ is the Son of God, that He died for my sins and rose again the third day. Se vamos à frente e dizemos, creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus, que Ele morreu por causa dos meus pecados e ressuscitou ao terceiro dia. He was wounded for my transgressions, bruised for my iniquities. The chastisement of my peace is upon Him, and with His stripes I am healed. Ele foi ferido por causa das minhas transgressões, moído por causa das minhas iniquidades. O castigo que me traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fui sarado. When you say that with a confess all your sins and your iniquities and your abilities and all that you have lay on the altar, then there with nothing in your arm, Satan's going to shoot every dart at you he can. Quando diz isso com confessado todos os seus pecados e suas iniquidades e suas habilidades e tudo que você tem, ponha no altar. Então, ali, sem nada nos braços, Satanás vai atirar cada dardo que possa em você. But then if you turn aside from that and say, well, maybe I didn't get saved. Maybe I didn't get healed. Then turn away from that. The Bible said you are illegitimate children and not the children of God. Mas então, se você se desvia dali e diz, ora, talvez eu não tenha sido salvo, talvez não tenha sido curado, então se afasta disso. A Bíblia disse que sois filhos ilegítimos e não filhos de Deus. God tests every son of Abraham like He did Abraham, for we are Abraham's seed. By being dead in Christ, we are Abraham's seed and are heirs according to the promise. Abraham's seed, that's the spirit that Abraham had. Deus testa todo filho de Abraão como testou Abraão, pois somos descendência de Abraão.
estando mortos em Cristo, somos descendência de Abraão e herdeiros, conforme a promessa. Descendência de Abraão, esse é o espírito que Abraão teve. He had the promise given, and our father trusted God and took a promise, an impossibility, and held on to it for 25 years before it was ever manifested, getting stronger all the time. His seed just like the Father. Ele recebeu a promessa, e se nosso pai confiou em Deus e recebeu uma promessa, uma impossibilidade, e se agarrou a ela por 25 anos antes que fosse manifestada, ficando cada vez mais fortificado, sua descendência é justamente como o pai. No matter what happens, when we're prayed for, it's settled. When we get everything out of the way, met all requirements, get everything out of the way, then ask God and stand there knowing you're going to receive it. Não importa o que aconteça, quando recebemos oração, está resolvido. Quando tiramos todo o estorvo, preenchemos todos os requisitos, tiramos todo o estorvo. Então pedimos a Deus e ficamos ali, sabendo que você receberá. God tested Job like that. When Job asked for mercy, offered a sacrifice for his children, the only thing that prophet had was a burnt offering, but that was all God required. Deus testou Jó assim. Quando Jó pediu misericórdia, ofereceu um sacrifício por seus filhos. A única coisa que aquele profeta tinha era um holocausto. Mas Deus só requeria isso. God doesn't require education and a lot of nonsense. He requires a surrendered heart to His will. He doesn't ask you to dress in a certain way or go to certain things or to out of certain colleges or degrees. He asks for a humble, contrite, broken spirit and a willing heart to receive Him. Deus não requer instrução e um monte de bobagens. Requer um coração rendido à sua vontade. Ele não pede que você se vista de certo modo ou vá a certas coisas ou a certas faculdades ou diplomas. Ele pede um espírito humilde, contrito e quebrantado e um coração disposto a recebê-lo. He tried Job and see what kind of a reaction he would find in him. But when he took his sheep and took his ox and took his camels and took his children, I'll see what Job says now. Ele provou Jó para ver que tipo de reação encontraria nele. Mas quando tirou suas ovelhas, e tirou seu boi, e tirou seus camelos, e tirou seus filhos, verei o que Jó diz agora. And he said, the Lord gave and the Lord taken away. Blessed be the name of the Lord. He found what he had told Satan he had in Job. None like him on the earth. E ele disse, o Senhor o deu, e o Senhor o tomou, bendito seja o nome do Senhor. Ele encontrou o que havia dito a Satanás que tinha em Jó. Ninguém na terra semelhante a ele. Then the thunders begin to roar. The lightnings begin to flash. The Spirit come up on the prophet and he screamed, I know my Redeemer liveth. And at the last days he'll stand on the earth. Então os trovões começaram a rugir, os relâmpagos começaram a brilhar, o Espírito veio sobre o profeta e clamou, eu sei que o meu Redentor vive e que nos últimos dias se levantará sobre a terra. Though the skin worms destroys this body, yet in my flesh I shall see God, whom I shall see for myself. Mine eyes shall behold and not another. Depois de consumida a minha pele, contudo ainda em minha carne verei a Deus. Vê-lo-ei por mim mesmo, os meus olhos e não outros o contemplarão. He tested the Hebrew children to see what kind of a reaction they had had. They had confessed among the heathens that there was a living God. There was a Jehovah God. And that He was God of heaven and God of earth. And He held every soul in His hand. Ele testou os filhos hebreus para ver que tipo de reação teriam. Eles confessaram entre os pagãos que havia um Deus vivo.
havia um Deus Jeová e que ele era Deus dos céus e Deus da terra, e toda a alma estava na mão dele. So, I'm so glad that the Lord brought me out. I'm so glad that the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been happy since the Lord brought me out. I've been happy since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Glory! Aren't you glad? Aren't you glad? Let's sing it. Aren't you glad that the Lord brought you out? Aren't you glad that the Lord brought you out? If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been singing since the Lord brought me out. I've been singing since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Aren't you glad of it?